E tem um tempinho pra gente fazer. Se trabalhar supernatural, porque tudo vai falar na língua dela, na língua nossa. Então não tá tendo lógica. Aí eu falo, Dulce, antes de mais nada, tem alguns pré-requisitos. Eu já entendi. Esse aqui é o melhor atleta do ano. E esse aqui é do cabelo.